A pônei vaidosa. Ah, como estou linda hoje. Aliás, sempre. Vou dar uma volta na cidade. O dia está tão bonito. Você está muito bonita com esse vestido, Harriet. Não mais que eu, Pinkie Pie. Em primeiro lugar, oi, não é, Sunset Shimmer? Em segundo, você não é a pônei mais importante do mundo. Isto é o que você está dizendo. Meninas, isto tudo é uma bobagem. Todas nós temos um encanto especial. Twilight, sempre apaziguadora. Sunsetinho, você tem que parar de agir como se fosse a pônei mais linda que existe. Eu me acho maravilhosa. Vamos parar com essa discussão boba. Existem valores realmente importantes, como a amizade, o companheirismo. Você precisa parar de se preocupar com coisas passageiras. A beleza exterior um dia acaba, mas a beleza interior, que são os sentimentos, esta é eterna. Muito bem, Rainbow Dash. Você falou que realmente é importante. Vocês acham que eu tenho beleza interior? É claro que tem, Sussetinha. Apenas você deixa de cultivá-la para se preocupar com a beleza exterior, como disse a Rainbow Dash.